African history, yeah? The others are not coming, also. One by one. It's a little tight. Podes dar espaço agora. Hotel. Já viste ali o alambique? Sim, ouve-se, isto dá para produzir eletricidade. A fermentação? O segundo produto secundário da fermentação é calor. Aqui temos calor e temos gás. É, exatamente. Ou seja, o gás tem força, a energia. Se estivesse dentro de uma panela a pressão, ela sozinha.